Bora fazer uma revisão em cima da resolução dessa questão do Enem 2019, galera? Vamos com tudo, né? Um papo aqui bem bacana sobre tecidos, beleza? Humanos, né? Quando fala tecido vegetal, o maluco já fica meio nervoso. mas Aqui é humano, aqui é tranquilo. Beleza? Bom com tudo, lembra que aqui no Kibio, galera, a gente tem, né, um canal de membros para o Enem, você tem vídeos exclusivos, meu irmão, tudo organizados por assunto, né, ampliando, fazendo com que, meu irmão, você revise, né, todo o conteúdo, mas sempre de maneira objetiva, né, em cima de questões. Maravilha? E, cara, se inscreva no canal, mostre aí pra galera, pô, ajuda aí a divulgar o trabalho, o trabalho que começou recentemente, pô. A galera tá curtindo, mandando muito comentário. Né? Tem dia que eu tenho que tirar aqui mesmo. Sentar o rabicó e ficar respondendo geral aqui, que é muita raça de comentário. Beleza? Vamos com tudo? Segue a vinheta. pronto galera estamos de volta o cara diz o seguinte ó que a poluição radioativa compreende mais de 200 nucleotídeos tá sendo que do ponto de vista de impacto ambiental destacam-se o césio 137 e o estrôncio 90 a maior contribuição de radionuclídeos né antropogênicos no meio marinho ocorreu durante a década de 1950 e 1960 como resultado dos testes nucleares realizados na atmosfera o estrôncio 90 pode se acumular nos organismos, ó, o estrôncio 90 pode se acumular nos organismos em cadeias alimentares, em razão de sua semelhança química pode participar do equilíbrio com carbonato e substituir ó, o cálcio em diversos processos biológicos. Ao entrar numa cadeia alimentar da qual o homem faz parte, em qual tecido do organismo humano o estrôncio 90 será acumulado? predominantemente. Então, galera, tem uma bela de uma, né, oportunidade aqui de fazer uma revisão do jeito que eu gosto, né, para que realmente, cara, no futuro essa revisão ela possa ajudar vocês aí em qualquer questão. Beleza? Então, lembre aqui, ó, que ele tá me dando o tecido cartilaginoso, tá? Que é considerado, né, o tecido segundo tecido mais rígido, né, já que o primeiro é o queridíssimo tecido ósseo. Beleza? Aí a gente tem sanguíneo, beleza? Aqui a gente pode até pensar no cálcio, né? Lembra que o cálcio, cara, constitui ali o sangue, importante né, no processo de coagulação, tá? Importante que ele chegue né, até a musculatura, para contração muscular. Então a gente tem a regulação aí do controle do, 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 né, da concentração de cálcio, muito vinculada a alguns hormônios. Então você já deve ter ouvido falar de paratormônio calcitonina, Beleza? E eu já vou deixar, ó, essa questãozinha aqui para matar e a gente vai fazer link, porque aqui é isso, filho. De uma questão você vai puxando link atrás de link, e meu irmão. quando você vê já revisou tudo. Show? E aí você tem o tecido muscular, que a gente acabou de falar, né? Que é importantíssimo na contração muscular, tá? Então a gente fala lá, lembra de miosina, actina. Toma essa questão aqui na lata de vocês para vocês assistirem também. E o tecido nervoso, OK? Que a gente até tem a participação do cálcio na sinapse, porém isso é muito pouco falado na, na vida do, do ensino médio, beleza? Então, dessas brincadeiras aqui, né? A gente poderia até relacionar o que eu comentei do sanguíneo, do muscular, mas galera, a resposta é ósseo, né? Por quê? Quando a gente fala do tecido ósseo, lembrem, tecido ósseo é uma variação do tecido conjuntivo, ok? Então, qual a ideia? Tem fibra colágena aqui, porque a gente fala ó, da matriz óssea, né? já que ele está comentando aqui do cálcio, vamos separar isso aqui, ó. A matriz óssea ela é constituída né, por uma parte orgânica, ok? E a gente tem bastante fibra colágena, ok? Beleza pura, show de bola. E a gente fala da parte inorgânica. Ok, e aí galera a gente tem, né, é, que caracterizar principalmente aqui, né, quem? O cálcio, né, e o fosfato, né, e o talvez o mais famoso de todos aqui, ó, que é a hidroxapatita, que é a forma, ok, em que o cálcio e o fosfato estão unidos aqui num mesmo composto, né? A gente forma cristais de hidroxapatita. Então a gente tem muito cálcio, ok, e muita raça de fosfato que são os íons importantíssimos para a constituição dessa matriz óssea, beleza? Então, galera, de fato, a maior reserva de cálcio está no osso, maravilha. Agora, gente, vamos ampliar mais um pouquinho, vamos ampliar para a gente revisar bem esse conteúdo. Cara, lembra o seguinte, ó, de tecido ósseo, né? É importantíssimo a gente caracterizar que esse cara é vascularizado, ok? Vascularizar, importantíssima essa relação, né? Inclusive a comparação com o tecido cartilaginoso, que você que já colocou inclusive um piercing, né? Se inflamou, teve dificuldade, né? De cicatrizar esse, essa, essa pereba aí. Por quê? Porque lembra que o tecido cartilaginoso não é vascularizado. Então chega né? Com, mais, com maior dificuldade as células, os nutrientes. Então é difícil também resolver o pepino, né? Essa inflamaçãozinha que tá rolando. E filho, quebrar osso dói? Nossa senhora, eu já quebrei e sei que dói para chuchu porque tem o quê? Muito nervo, ok? Então a gente tem essa ideia do tecido ósseo vascularizado com nervos, ok? Né? A gente fala dele também, ó. Muito importante relacionarmos aqui, ó. Tá? As células, beleza? As células do, do tecido ósseo. Lembra que tudo que é ósseo é ósseo, ok? Então, a gente tem osteoblasto, beleza. A gente tem osteócito, ok? E a gente tem osteoclasto, beleza? Essas são as três células mais importantes para a nossa vida. Show? Então, o que acontece? Tudo no conjuntivo que for blasto é ativo, tá? Então, é esse cara que está produzindo, ok? Produz a matriz óssea, beleza? Maravilha. Inclusive, galera, a relação osteoblasto-osteócito é muito mais de continuidade do que células diferentes, tá? Vou fazer de maneira bem esquemática aqui, tá? Total esquemática, tá? Vamos supor que aqui sejam as células, né? Do, os osteoblastos, beleza? E a partir do momento que ele vai produzindo a matriz óssea, ó, ele vai, né? Ficando envolto por essa substância. E aí, a partir desse momento, ele vai inativar. Então o osteócito é nada mais nada menos que o osteoblasto inativo, ok? Então ele está inativo, show de bola. E o osteoclasto, cara, esse maluco, junto com o osteoblasto, vai ter importância gigante, né? Principalmente no controle de cálcio no nosso sangue, beleza? Lembra que cálcio não pode ter nem de mais, nem de menos no nosso sangue. Né? Se você tiver demais, por exemplo, você corre o risco aí né, de desenvolvimento de cálculo renal e tudo mais. Se você tiver pouco, a gente falou até mesmo do que? Né? Da dificuldade de coagulação, né? porque cálcio é importantíssimo na coagulação. Show! Então o osteoclasto ele desfaz a matriz, ok? Desfaz a matriz. Hum, Vitão, então tem hormônio aqui na jogada? Nossa Senhora! Né? Lembrem que a calcitonina produzida na tireoide é quem pega o cálcio. Do sangue e bota no osso, então ela diminui, né? Exatamente o que diminui a concentração de cálcio no sangue. Então, se ela tá pegando o cálcio do sangue e jogando lá dentro do osso, fi, tá estimulando quem o osteoblasto tá. Então, a calcitonina, ok? A calcitonina, vou botar aqui a calcitonina, né? É quem estimula, ok? O osteoblasto e o osteoclasto, ok? Ela é tá? É estimulada pelo paratormônio produzido na paratireoide. Então, paratormônio. Que vai trabalhar no sentido de que? Pegar o cálcio do osso e jogar lá dentro da, né, do sangue. Então, esse videozinho que eu indiquei para vocês é muito bom porque ele trabalha esse controle aí de maneira até um pouco mais ampla relacionando estrogênio, tá? Que é um papo que a nossa queridíssima UERJ aqui já discutiu. Beleza? Então, galera, pô... Fomos bastante além, foi só para dar uma rabiscada aí e para que esse vídeo, de fato, faça você né, é, é, lembrar de outros conceitos, não só o que está ali na questão, porque, cara, repetido não vai cair, né, filho? Mas a gente tem que ampliar o máximo aí, até porque o Enem, a longe de ser aquele nem bobinho lá de 2010, né, tem vindo cada vez mais específico. Valeu? Até a próxima, forte abraço.